Fala meu épico episódio 2 aqui da nossa saga. Nesse vídeo eu vou resolver aqui para vocês o problema 2 do nível 1 um, da Ob map de 2022, nessa primeira fase, e vamos embora que amanhã vocês já sabem tem mais dois episódios. Então, vamos embora lá pro vídeo. Perfeito, pessoal. Então, vamos lá para esse problema que é o problema 2 do nível 1 um dessa Ob map, primeira fase de 2022, né? E vou confessar para vocês, esse problema me surpreendeu, viu? Porque geralmente os problemas de nível 1 um, Ainda mais os iniciais são bem rápidos, são bem fáceis. E esse aqui em especial, na minha opinião, poderia ser um problema 10, problema 15 da prova. Não precisava ser um problema 2, não. Acho que é o peso nesse problema 2. Mas é um problema muito legal. O pessoal do nível 2 e 3 vai aproveitar bastante também esse problema. Que é o seguinte: Marcelo usa palitos para fazer um quadriculado como na figura. Então tá fazendo esses quadriculados aí. Beleza? Aí você pode notar que para fazer um quadriculado 1 por 1 ele usou um, dois, três. 4 palitinhos Para fazer o 2 por 2 ele usou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 12 palitos Para fazer o 3 por 3 Não sei, tem que contar aí né? Se você for contar errado vai dar muito trabalho A pergunta é Quantos palitos ele vai precisar para fazer o quadriculado 5 por 5? E o que ajuda a responder esse problema É você pensar como que você conta de maneira esperta esses casos menores Preste atenção agora no que eu vou dizer Preste atenção no que eu vou dizer. Quando o problema está com um número alto, pra, pode te ajudar você fazer esses problemas com números reduzidos. Então, antes de fazer o 5 por 5, vamos pensar aqui. Como é que eu faço um por 1? Oh, 1 por 1 é fácil, né? Você vai ter 2 na, na posição horizontal e 2 na posição vertical. 4. Vamos contar agora do 2 por 2. Você poderia contar desordenadamente: ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Poderia contar desordenadamente, mas isso não te permite generalizar para valores maiores. Qual é a técnica? Vamos contar os que estão na posição horizontal e depois na vertical. Ó, na posição é, horizontal você vai ter fileiras de dois. Então você vai ter um aqui um aqui, dois. Ó. Então você vai ter fileiras de tamanho dois. Quantas fileiras você tem? A gente vai ter a primeira fileira, essa do meio aqui e essa daqui do final. Então você vai ter três vezes dois fileiras horizontais. Quantas fileiras verticais você vai ter? Você também tem a mesma quantidade 3 fileiras verticais de comprimento 2. Então vai ser 3 vezes 2 mais 3 vezes 2, que dá 12. Vamos contar o 3 por 3, mesma ideia. Você vai ter fileiras horizontais de tamanho 3, ou seja, você vai ter. Sempre você vai ter 3 na, na horizontal, 3 né? palitinhos na horizontal. E quantas fileiras você tem? 1, 2, 3, 4. Então veja que quando era 2 por 2, você teve três fileiras. No 3 por 3, você está tendo 4 fileiras. Já vai percebendo esses padrões aí. Ó. Então aqui a gente tem 1, 2, 3, 4. Significa o quê? Que você vai ter na horizontal 3 de cada um, só que você tem 4 fileiras. Na vertical vai ser a mesma coisa. Você vai ter na vertical ó, 3 palitos por vez, só que isso está repetindo 1, 2, 3, 4 vezes. Mais 3 vezes 4. Então vai ser 12 mais 12 igual a 24. Então veja que eu nem contei brutalmente 1 né? um por 1 um aqui, já sei que deu 24. Então no 5x5 a gente vai fazer essa mesma ideia, vai contar quantos tem na vertical e quantos que tem na horizontal. Já deixei ele pronto aqui antes, né, para não perder tempo. Olha aqui. Então vamos dividir em duas classes: palitos na vertical e palitos na horizontal. Vamos lá, palitos na vertical e palitos na horizontal. Veja que a olimpíada, pessoal, é muito disso, de você ter sacadas diferentes, né? Você poderia muito bem ter desenhado aqui o negócio e sair contando um por um, mas isso é uma solução que não é a solução olímpica, é a solução que funciona, funciona. O que é melhor? Na hora se você não tiver uma solução esperta, faz a solução brutal mesmo, na raça, na raça. Não deixe de perder uma questão porque você não soube uma solução bonita, sofisticada. Faça na raça se você não souber. Mas aqui, né, com calma, tranquilo, eu consigo pensar nessa solução esperta. Beleza, palitos na vertical. Você vai ter um. Como é 5 por 5, né? você vai ter 5 palitos na vertical. 1, 2, 3, 4, 5. Então você vai ter cinco palitos em cada fileira vertical. Só que você tem seis fileiras verticais. Né? Você vai ter a primeira, a última e quatro no meio. E na horizontal, a mesma coisa, 5 vezes 6. Ou seja, o total. Total, vai ser. Aqui dá 30, aqui dá 30, então total é 60. Show? Show de bola. Bonito, né? Bonito problema. E aí eu vou deixar um desafio aqui, ó, pros épicos, coloca aqui nos comentários. Vou deixar o desafio. Quantos quantos palitos? Quantos palitos seriam necessários para construir um tabuleiro um quadriculado. Deixa eu colocar aqui, ó. 30 por 30. Esse aqui você não vai nem conseguir desenhar. Botei logo para desafiar mesmo aqui, ó, desafio. Coloca aí nos comentários, coloca nos comentários. Quero ver quem que vai ser o primeiro a acertar esse desafio aqui. Tá? Então, beleza. Vamos aqui responder. Sessentinha Resposta correta, tá, pessoal? Então espero que vocês tenham gostado dessa solução aqui. Amanhã tem mais. Esse aqui é o episódio 2 da nossa saga. Amanhã a gente vai ter os episódios 3 e 4, resolvendo os próximos dois problemas. E é isso. Tamo junto, é nós Falou!